Olá, sejam todos muito bem-vindos à nossa aula de número 49 desse belíssimo instrumento, a harpa. O tema da aula número 49 será modos rítmicos 1, 2, 3. Essa forma rítmica 1, 2, 3, nós sabemos que ela é aplicada as melodias que têm fórmula de compasso 3x4, 6x8, 12x8, 9x4, enfim, são compassos ternários compostos, onde nós iremos aprender nesta aula algumas variantes de acompanhamento no modo rítmico 1, 2, 3, e posteriormente esses acompanhamentos, com essas variações, nós iremos aplicar nos hinos, em melodias que se encaixem no modo rítmico 1, 2, 3. Eu preparei aqui um material que eu vou deixar disponível ao longo da aula, ok? Para que vocês tenham acesso a esse material e possam fixar e praticar os exercícios dados. Como o próprio nome diz, modo rítmico 1, 2, 3. Então aqui lembra, 1, 2, 3. Esse é o modo rítmico 1, 2, 3. Ele pode ter variantes, né? 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. É o que nós iremos fazer agora nos exercícios, explorar essas variações no modo rítmico 1, 2, 3, e posteriormente nós iremos aplicar nas melodias que possam ser encaixadas no modo rítmico 1, 2, 3. O exercício número 1. Você irá posicionar a sua mão esquerda na primeira posição, na primeira, segunda, terceira, oitava. Dedo número 4 na corda Dó, dedo número 3 na corda Mi, dedo número 2 na corda Sol e dedo número 1 na corda Dó. Você irá posicionar a sua mão direita na segunda posição, na primeira, segunda, terceira, quarta, oitava e um pedacinho aqui da quinta, oitava, sendo que o dedo número 4 está aqui na corda Mi, dedo número 3 na corda Sol, dedo número 2 na corda Dó e dedo número 1 na corda Mi. Então esse é o movimento. Thank you.
Este foi o modo ascendente, do mais grave para o mais agudo. Nós vamos executar também o modo descendente. Este é o modo descendente, das oitavas mais aguda para as mais graves. O exercício número 2, você irá posicionar sua mão esquerda na primeira posição, na terceira oitava, e a mão direita fazendo a segunda posição na quarta oitava. Feito isso, nós iremos percorrer todo o campo harmônico, até aqui a oitava mais aguda. Nesse movimento, a mão esquerda irá trabalhar assim. Direita em conjunto com a mão esquerda vai ficar assim. Esse foi o modo ascendente, modo descendente. Também poderá ser executado fazendo o arpejo aberto aqui na mão direita, arpejando. Então, fazendo a mão direita arpejando, ficaria assim. Modo descendente, arpejando com a mão direita. Exercício número 3. Posicione sua mão esquerda na primeira posição, primeira, segunda, na terceira oitava. E sua mão direita irá estar posicionada na segunda posição, na quarta oitava. O movimento da mão esquerda será esse. E vai subindo o campo harmônico, ok? E a mão direita acompanha o movimento da mão esquerda, desta forma. Este foi o modo ascendente. O modo descendente ficaria assim.
O exercício número 4, você irá posicionar a sua mão esquerda na primeira posição, na primeira, segunda, terceira, oitava, fazendo um acorde de dó maior. A sua mão direita estará posicionada na segunda posição, na quarta, oitava, primeira, segunda, terceira, quarta, oitava. Iniciando com um acorde de dó maior, vamos percorrendo o campo harmônico de dó maior até finalizar nessa oitava mais aguda. Então, o início do exercício, o primeiro movimento é esse aqui, ó. Mão esquerda em conjunto com a mão direita. Aumentando a velocidade no modo ascendente. Exercício número 4, no modo descendente. Você irá posicionar a sua mão esquerda na primeira posição, na primeira, segunda, terceira, quarta, oitava, e a sua mão direita na segunda posição, aqui na quinta, oitava, e um pedacinho da sexta. Então, iniciando o modo descendente, o movimento é assim. O exercício número 5 será este movimento. Sendo que a mão esquerda estará na primeira posição, você irá posicionar na segunda oitava. E o movimento da mão esquerda será este. Depois nós vamos percorrendo o campo harmônico até finalizar nessa oitava aqui, na terceira oitava. E a mão direita estará posicionada na segunda posição, primeira, segunda, terceira, oitava. E terá esse movimento. Então ficaria assim, conjunto. Mão direita e mão esquerda. Bem lento agora. Percorrendo o campo harmônico. No modo ascendente, ou seja, do mais grave para o mais agudo.
Exercício número 5, do modo descendente, do mais agudo para o mais grave. Mão direita na primeira, segunda, terceira, quarta, oitava, na segunda posição. E a mão esquerda na primeira posição, aqui na terceira, oitava. Então nós vamos iniciar o movimento no modo descendente. Exercício 5. Exercício número 6, posicione a sua mão esquerda na primeira posição, na segunda oitava, executando aí o acorde de Dó maior, e a sua mão direita na segunda posição, fechando aqui o acorde de Dó maior, na terceira oitava, primeira, segunda, terceira oitava. O movimento da mão esquerda será este. Percorrendo o campo harmônico, subindo. E o movimento da mão direita será um arpejo, né? Modo arpejando em conjunto com a mão esquerda. Esse será o movimento da mão direita. Então, em conjunto, mão esquerda, mão direita, fica dessa maneira. Esse é o modo ascendente. Exercício número 6, no modo descendente. Posicione sua mão esquerda na terceira oitava. Primeira, segunda, terceira, oitava. Primeira posição. Fazendo aqui o acorde de Dó maior. Na segunda posição, a mão direita estará posicionada na quarta oitava. Então, executando o modo descendente, exercício 6, ficaria assim. O exercício de número 7, nós vamos agora mudar a tonalidade e trabalhar com o campo harmônico na tonalidade de Fá maior. Então afine sua harpa em Fá maior e vamos explorar todos os acordes em Fá maior do campo harmônico, exercitando o modo rítmico 1, 2, 3. A mão esquerda nós iremos trabalhar com o polegar dessa maneira. Começando aqui nessa segunda oitava, ok? Nota Fá, nós vamos fazer um acorde assim, ó. Inicial, Fá, Lá, Dó. Fá, Lá, Dó. E vamos percorrendo o campo harmônico, subindo para o próximo acorde, que seria Sol menor, ó. Sol, Si. Sol, Si, Ré. Próximo, Lá menor,
Si bemol maior, si, ré, fá, si, ré, fá. Então este será o movimento da mão esquerda. Vamos trabalhar somente com o dedo número 1, polegar, fazendo a marcação aqui, 1, 2, 3. A mão direita você irá posicionar na primeira posição, ok? Começando aqui. Na primeira, segunda, terceira, oitava, esse Fá grave lá embaixo na linha inferior, né? Suplementar inferior. O dedo número 4 estará no Fá. Dedo número 2, desculpa, dedo número 3 na corda Lá. Dedo número 2 na corda Dó. E o dedo número 1 na corda Fá. Então nós vamos fazer esse movimento assim. E vamos subindo o campo harmônico. Próximo a Sol menor. Este será o movimento da mão direita. Fazendo um conjunto mão direita e mão esquerda, o exercício vai ficar assim. Então, aqui foi executado de maneira bem lenta. E este será o modelo de exercício número 7. Mão direita e mão esquerda em conjunto. Exercício número 7, acelerando. O exercício de número 8, nós iremos trabalhar na tonalidade de Fá maior, portanto a sua harpa deverá estar afinada nesse tom. Lembrando que o tom de Fá maior, nós deveremos ter um bemol na clave, que é o Si bemol. A mão esquerda, nós iremos trabalhar na primeira posição, porém, iremos iniciar com a nota Fá, aqui dessa segunda oitava, e o Fá da terceira oitava, pegando aqui na segunda oitava com o dedo número 4, e na terceira oitava o Fá com o dedo número 1. Então o movimento será assim. Que eu executei o acorde de Fá maior, então subindo o campo harmônico, o próximo acorde é Sol menor.
próximo é Lá menor. E assim, sucessivamente, até a próxima oitava mais aguda, finalizando aqui, neste Fá da quarta oitava. Então, e o movimento da mão direita na segunda posição será esse. Sobe o campo harmônico, o próximo acorde, Sol menor, sempre na segunda posição. Próximo Lá menor, sempre na segunda posição, mão direita. E assim até finalizar aqui na oitava mais aguda. Exercício número 8. Ambas as mãos. Mão esquerda na primeira posição e a mão direita na segunda posição. O exercício de número 9 do modo rítmico 1, 2, 3, sua harpa deverá estar afinada em Fá maior e nós iremos percorrer o campo harmônico de Fá maior. Primeira, segunda, oitava e um pedacinho aqui da terceira. E o movimento da mão esquerda será esse. Executei o acorde de Fá maior, aí nós vamos percorrendo o campo harmônico, subindo as oitavas, próximo acorde seria o Sol menor. Lá menor. E assim sucessivamente, até finalizar aqui na oitava mais aguda. Então nós iremos trabalhar com o dedo número 4 na corda Fá, aqui da segunda oitava, dedo número 1, também na corda Fá, porém da terceira oitava, e os dedos 3, 4 e 3, né? Os dedos 3 e 2, 4 é esse, 3 e 2, fazendo esse movimento. 3, 2. A mão direita estará posicionada na terceira posição. E a terceira posição é esta aqui.
do acorde de Fá maior. Então, nós iremos iniciar aqui exatamente na quarta oitava, fazendo o movimento da terceira posição. Dedo número 4 na corda Dó, dedo número 3 na corda Fá, dedo número 2 na corda Lá e o dedo número 1 na corda Dó. Estamos aqui dentro da quarta oitava. Aqui finalizamos a nossa aula de número 49, modos rítmicos 1, 2, 3. Procurem estudar os exercícios dados, seguindo os modelos, os exemplos. Não avancem se vocês tiverem dúvidas ou alguma dificuldade. Procurem executar os exercícios, cada um deles, conforme o modelo dado. Não se esqueçam de deixar os seus comentários aqui no canal. Aproveito para se inscrever, né? E força de vontade, ânimo, que vamos superar todas as barreiras. Na prática, estudando bastante. Deus abençoe a todos vocês e até a próxima videoaula. Forte abraço.